Né? Eu tô roncando com o olho aberto. Eu tô dormindo. Ixi. Danou-se. Já viu o cachorrinho roncar com o olho aberto e dormir? Sou eu. Viu? É assim que eu faço, minha filha. Eu ronco mesmo. Já viu o cachorrinho roncar com o olho aberto e dormir? Sou eu, sou sonâmbula. Eu já atende esse cachorro. Você fala com ele, já tem. Que isso, não? Roncando? O olho aberto? De olho aberto?